Fortune Valley Solar Project. I'll take petrol over solar power any day of the week. Listen up. Udo here. No more playing nice. Kick his damn ass. Yeah, come on, guys. Stop going easy on me. No. Ah, caramba. Perdi o ponto de controle. Sir Wagner curtiu a live. Valeu, Sir. Hope you are ready for this. Essa corrida aqui, ou eu chego sem bater uma vez ou não chego. Esse carro aqui é muito fraquinho para essa corrida. Vou pegar os drift para pegar turbo. Nossa, o cara tá lá embaixo já, meu irmão. Time to turn this around. Vou chegar, vou pegar, hein. Pá, vou ter que dar uma tunada nesse carro, ele tá muito fraco. Meu Deus do céu. Passando pra deixar o like, é nóis, mano, valeu aí. Tamo junto. Ah, passei um, pelo amor de Deus. Esse carro é muito lento, coitado. Não tem muito track left, gotta pick it up. Sai. Não! Terceiro! Eu acho que eu tenho que dar uma tunada nesse carro. Ele tá muito fraquinho, coitado. Vou tentar mais uma vez. Vou tentar mais uma vez. Se não der, vou procurar um lugar pra deixar esse carro mais pesado, né? Mais leve, na verdade. Mais rápido. O carro tá todo sujo já, coitado. Carros devem ter dois rodas. Um bonito e um novo, você sabe. Thank you.
Bem mole. Não pode usar freio de mão. Nem por um milésimo de freio de mão ele reduz muito a velocidade do carro. Sai, filho da mãe. Ah, velho, vagabundo. Me jogou pra fora da pista, velho. Pô, é triste. Melhor reiniciar. Na verdade, eu vou melhorar esse carro, ele tá muito fraquinho. Vou pegar outra corrida. Deixa eu ver essa corrida aqui, ver se eu consigo fazer. Não consigo fazer. Meu outro carro não é essa velocidade nunca. Não é esse nível nunca. Vou dar uma olhada aqui. Cento e cinquenta. Loja de carros. Autopeças. Falando na autopeça lá que talvez. Lá que eu vou dar uma melhorada no carro. Welcome to the tune-up shop. Here you can buy new speed cards or trade in part tokens for a chance at that perfect aceleração, velocidade, nitro. Eu vou dar uma mexida nesse cabeçote. No bloco também. Capacidade do nitro, aterrissagem. Perde ponto de aterrissagem. Potência de frenagem. Isso, não tem muito mais o que melhorar. Meu carro agora tá com nível um pouquinho mais alto. Eu acho. Ah, essa aqui é outra corrida. Diferente da... Ela.
been pretty here. Nossa vida. É ponto de controle. Miserável. Ah, já fiz essa corrida aqui. Essa aqui é difícil. Essa aqui é difícil. Ai! This won't stop me. Alexandre Cruz curtiu a live. Valeu, Alexandre. Matheus Elias curtiu a live. Valeu, Matheus. Ah, velho, por pouco, na moral. O cara fica empurrando também, esse filho da mãe.
Essa aqui acho que eu tenho chance de chegar em primeiro, hein? Com mais facilidade. Sai do mato. Dirigindo muito mal. Deus do céu. Pick it up, Mac. You're close. Nossa, não vai dar. Ah, vou reiniciar, não vou chegar em segundo de novo, não. Cara, filha da mãe, cara. Me jogando pra fora da pista, esses porno. Not much road left. Let's do this. Mm-hmm.
Aê, moleque. Seguir. So, selfie boy. Seems you're not all flash. Capacidade nitro. É, vou equipar isso aqui. The gang is starting to cheer you on. It's getting on my nerves. Ah, sorry for being so awesome. As if the house leaning on us to fix races wasn't enough of a headache. I feel ya. They give everyone a hard time. Onde é que eu tô? Ah, tá, tô perto aqui, ó. Nossa vida! Achei que ia pular, não pulou não. O carro se quebrou todo. Mas eu vou trocar de carro mesmo. Depois eu conserto esse carro. Pô, meu carrinho é muito, muito padrão. Parece que eu vou colocar outro carro. Esse aqui é top. Ele é mais fraquinho. Eu acho que ele é mais fraquinho, mas ele é maneiro. Aqui um caramba, filho. Esse carro aqui é top. Não! A prela. Coloquei o nitro. O carro foi pra ribanceira, velho. Tá louco. Quase que eu fui. Tá de zoeira. Wesley Silva curtiu a live. Valeu, Wesley. Nice. É, não foi dessa vez. Deixa eu reiniciar. Iniciar que dá pra chegar de primeiro de boa essa fase aqui. De boaça. Time to crush.
this. Nossa vida, meu irmão, esse nitro. Esse nitro desse carro é muito top. Até medo. Até medo. Puta merda, não freou. Com raiva. Tá de novo. Vamos de novo. A próxima vai. Caso essa, né? Let's do this. Sai da minha cola! Hold the lead time. Ah, velho. Mano, é só ir direto. Ah! É porque teu carro. Ali dá pra ir direto, cara. Aquela curva ali. Tem um atalho ali, é só. Sai direto, vou tentar pegar aquele atalho ali. Que ali, infelizmente, tem que dar uma reduzida pra fazer aquele drift, não. O carro voa. Nossa vida. O bicho é brabo. Eita, Priola, é brabo mesmo. O bicho é brabo.
Fora, polícia. A polícia tá perseguindo outro cara. E a gente tá na corrida aqui. Que lasque. Ah, você tá de sacanagem. Eu deixei o ponto de controle pra trás. É uma música infantil que botaram um funk junto, bem aleatório. Vixe, não sei o que é isso não. Fiquei boiando aqui. Eu achei que aquilo era um atalho, só que eu acho que não é. Tem que pegar o ponto de controle ali, então não adianta nada. Não adianta nada. Que ódio desses caras, meu irmão. Ele bate no carro, aí eu que tomo preju. Agora é sério. Agora eu vou passar esse negócio. Esse carrinho é muito forte, essa louca. Felipe Souza curtiu a live. Valeu, Felipe. Meu Deus do céu. Vou guardar um nitro, vou fazer aquela curva um pouquinho mais devagar. Não dá ruim, aquela curva lá é muito acentuada. Ou eu faço isso, né? Tchau, lixos. Muito brabo, meu irmão. Esse desafio eu conseguiria ganhar se eu tivesse aceitado. Dei molinho, podia ter aceitado. Meu carrinho tá muito forte. Eu já vou na autopeça, vou ver se eu dou uma melhorada nele. Daniel Alves Forte curtiu a live. Olha, Daniel. Vamos lá, o que eu posso melhorar? Cabeçote, turbo. Tira capacidade de nitro. Potência de frenagem. Nossa, tem uns upgrade aqui que só piora as coisas. Esse aqui é ótimo.
É isso. Agora o bicho tá brabo. Vamos ver um evento da hora aqui pra gente fazer aqui. O único evento que tem pra mim é esse. E eu posso fazer. Vê se eu bato uns rachas daqui até lá. Ai! Chega até 94 para conseguir. Pô, deixa eu ler o negócio. Ai não, pô. Quero pegar um racha. Se tiver racha, eu jogo sério. Bora! Próxima corrida. Posto paralela. Fica em primeiro lugar pelo menos um minuto. Não. Não dá porque... Eu tô no nível muito parelho com os caras. Se eu tivesse um tanto mais forte que eles, eu conseguiria fazer a corrida. A filha da mãe tá correndo, hein? Cê é louco. Just keep the line. Bati de propósito. Agora não. Agora não foi. Eu tinha batido de propósito pro carro me ajudar a fazer a curva. Mas agora não deu, né? Pô, você bate uma vez, dá tristeza já, velho. Fica muito pra trás.
Zerei esse Nid, muito top. Maneiro, mano. Você zerou. É que eu não sei como funciona o zeramento aqui, né? Eu tô fazendo as corridas. Tô priorizando fazer todas as corridas. Aí. No começo tinha aquele negócio de cena e tal, mas. Não sei se é nesse andamento mesmo. Mas vamos fazer todas as corridas, a ideia é essa. Deve ser os objetivos principais. É tenso. Cara, no meio da curva. Raiva que você dá. Não, mano. Não peguei não, mano. Eu vi que apareceu um negócio aqui de alguma coisa perdida. É. Deixa eu dar uma olhada. Alguma coisa no mapa. Perdido. Tipo uma parada assim. Só que eu não. Eu não procurei nada ainda não. Vai, vamos ganhar isso aqui, velho. Chega de brincadeira. Posso passar nesses matos. O mato reduz a velocidade mais do que o próprio freio. Vagabundo! Ah! Mano, que raiva, cara! Joga online? Não, não quero passar raiva não, mano. Eu já tô passando raiva offline, imagina online. O cara deve ser mais chato ainda. Ixi, o cara voou, eu também, olhando pra ele. Eu olhando que o cara saiu escorregando, eu fui também.
Vamos lá, vou treinar um negócio. Por quê? Mano, sempre tem um carro ali, cara. Vagabundo, sempre tem um carro ali parado no meio das curvas, velho. Nessas curvas fechadas. Propósito, tá ligado? Só pra te ferrar mesmo. Sai desse mato, miserável! Still got this. Vou olhar o mapa. Pô, a placa ficando na minha frente. Ô, raiva. Zero Resident Evil 4 pra precisar se abrir. Mano, eu sou muito ruim de Resident Evil 4, mano. Eu sou muito ruim. Até desanimei, velho. Sou muito, muito ruim, tem? Tipo, muito mesmo. Se eu soubesse pelo menos um pouquinho do jogo. É porque a jogabilidade, eu nunca joguei nenhum jogo com aquela jogabilidade, não tem? Ah, eu não tenho costume de jogar o jogo assim. Aí fica difícil pra caralho. Aí eu acho meio difícil. Jefferson Maia curtiu a live. Valeu, Jefferson. Eu tô fazendo essas curvas tudo errado, né, velho? Eu tenho que ir curvando primeiro, depois eu faço drift.
Resident Evil 4. Eu tô entendendo agora, hein? Dificuldade de fazer esses drift ainda, hein? Ah, so close. É porque o freio ele fica debaixo do W e fica meio difícil de acionar no tempo certinho. Vou ver se eu mudo o freio. Coloco na outra mão aqui pra ficar um pouco mais. Mais tranquilo de fazer o comando. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Essa corrida que eu posso ir, hein? Às vezes o freio ele não sai a ré, no caso, né? Aí eu vou direto. E aqui
Martinez has the best damn steak. Margarita. Aposta paralela. Fique em primeiro lugar menos um minuto pra progressar. Não. Não quero aposta paralela. Time to crush this. Puta merda, velho. Com raiva. Queria fazer a curva bem fechada, mas acabei batendo. Que triste. Matheus Araújo curtiu a live. Valeu, Matheus Araújo. Obrigado, mano. Gotta make a move. Vamos de novo! Nossa, eu tô batendo demais, tenho que acertar essas curvas, cara. Tem que melhorar isso. Porra, mano. Uma curva complicada, hein?
the opening. Que eu tô errando. Agora eu sei que eu tô errando nessas curvas. Esses drifts. Até reiniciar. Agora eu consigo. Vem, filha da mãe! Quer que eu vou te passar? Ah! É sempre, velho. O carro sempre tá ali, velho. Não dá pra fazer essas curvas na contramão, não. O cara fica te esperando. Fica um carrinho paradinho ali, velho. Que vagabundo. Também tô fazendo muito errado aí, né? Dá uma treinada de uns drift. Drift tá uma porcaria. Ai, depois eu tento de novo essa corrida. Tento de novo porque o carro também não tá tão forte ainda. Dá pra ganhar, né? Mas vai ser difícil. Nossa, essa aqui é pior ainda. Cara, preciso ir na autopeças. Ver se tem alguma coisa pra esse carro aqui. Se não tiver, eu vou pegar meu outro carro. Meu outro carro de estrada e vou fazer as corridas dele.
Toma. Só pra ver se tá forte mesmo o carro. Eu tô indo no autopeça, não tô? Tô. Ah, tá. Vou subir nessa montanha toda pra ir lá. Eu dou uma treinada na pista, né? As pistas aqui são boas pra treinar drift. Vamos ver se tem alguma coisa nova aqui nesse autopeças aqui. Se não tiver, tem que trocar de carro. Capacidade nitro. Pô, isso aqui é interessante, hein? Interessantíssimo. Que aumenta a velocidade, só que tira a capacidade nitro. Bom, mas pouca coisa. Umas paradinhas que parece que não faz diferença nenhuma comprar. Menos 7 centésimos. É. Meu carro, ele tá quase nível 200. Acho que dá pra tentar. Só que eu vou fazer outra corrida agora. Deixa eu fazer essa corrida aqui. Deixa eu ver se é essa. É essa aqui que eu preciso fazer agora. Só que é com outro carro, né? Então vou lá só pra... só pra chegar. Tá frio. Agora tombou o carro, hein? Foi igual outro carro. Deu uma beijada na pedra. Sei. Sai. Ele fica no caminho certinho, velho. Ele aparece certinho onde você vai passar, quando você tá na contramão. Nossa, a parada é lá do... a parada é lá do outro lado. Tá, deixei pela pista mesmo.
Toma. Nossa vida, meu irmão. A parada é bem aqui, ó. E eu tô indo embora. Mas tá aqui do lado aqui, então de boa. Esse carro aqui ficou muito engraçado. Fica pulando igual canguru, velho. É louco. Esse mesmo. Ah, esse aqui é outro tipo, pera aí. Deixa eu ver se... Atinge velocidade 77 e vence a corrida. Ah, aí é moleza. Vou aceitar. Atingi 177 km/h. Tranquilo. Esse carro aqui é outra pegada, velho. Ele desliza um pouquinho mais. Quando desliza, né? Ele é mais pesado. Nossa, reduziu demais, cara. Que isso? Eu reduzi isso tudo, não. Sai! Ganhei. O cara tava na cola ali. Podia ter usado a câmera pra olhar pra trás. Vou ver se eu uso mais a câmera pra dar uma visão mais privilegiada dos outros carros. Trocar. Capacidade de nitro, potência, tempo no ar, aterrissagem. Trocar pra quê? Vou equipar, filho. Parece que eu vou trocar isso. A ideia é que o carro sempre fica melhor. Vamos ver qual que é a próxima corrida que a gente tem que pegar, hein? Loja de carros. Pera aí, mas tem uma corrida aqui. É que tem um bagulhinho bem no... É essa aqui que eu tenho que ir agora.
carro chega todo sujo na corrida. Todo ferrado. Vem pra cá que tem um monte de pedra aqui. Achei que tinha um posto ali, não tem. Vamos com o carro sujo mesmo, né? Fazer o quê? Não, nessa aqui não, nessa aqui não, nessa aqui não. É essa. Bora, acho que é a última corrida, hein? Realiza um salto de 60 metros. Ah, aí é fácil demais. Muito fácil saltar 60 metros. Espero que esteja preparado. Hora da diversão. Então bora. Meu carro todo cheio das lamas. Para de deslizar! Você desliza demais! É roda de manteiga, você é louco, velho! Aí, aí! Não! Mano, eu fui olhar a legenda que o cara tava falando. Não prestei atenção. Vagabundo. Mas esse cara é pata, vou passar ele ainda. Mato reduz muita velocidade, cara. Capatinho. Out of the way, slowpoke. Damn it. Please, Udo, tell me how I'm all talk again. Shut up and drive. Ih, ficou pra trás ele. Ficou pra trás. Acho que ele perdeu algum ponto de controle. Ixi, já era. Posso sair do carro aqui. Dá uma descansadinha. Nossa, a frente do carro tá tão destruída. Toda destruída a frente do carro, Sandler. Ah, não. Eu não posso perder ponto de controle, não. Mas ele perdeu o ponto de controle, ele deve estar lá não sei aonde. Ele não vai chegar aqui nunca. Só se o jogo roubar, aí ele chega. Só se roubar pra ele, aí não tem como, né? O negócio de ponto de controle quebra muito. Se sair do ponto de controle sem querer, se o cara te jogar pra fora do ponto de controle, já era, você perde a corrida. Celebrate this. Deixa eu ver. Agora eu vou pegar esse primeiro aqui. Vamos ver. O que que vem? Nitro! Só que uma porcaria, né? Vou trocar. Ficha de peça. Pô, interessante isso aqui.
Liga 73 derrotada. Novo carro desbloqueado na loja de carros. Golf GTI. Pô, libera um carro da hora aí, velho. Liberou carro feio. Pô, podia ter um posto pra acertar esse carro, né? Todo estragado o carro. Who is this? Who's this? Santa Claus. Who do you think? Look, I got something for you guys. An early Christmas present. Okay. An opportunity to strike at the house. Tell Tyler we gotta meet. I'll send him the info. Abandonados. Tá bem no cantinho ali o tal veículo abandonado, né? Sei lá. Eu não sei o que que é isso. Mas deixa eu ver se eu consigo encontrar esse troço. Ah, pior que mostra aqui, ó. É tipo uma paradinha aqui. Roubo na estrada. Ah, isso aqui é outra coisa. Roubo na estrada contra o relógio. Ok. Deixa eu ver a corrida pro outro carro aqui. Eventos. Essa já fiz. Essa já fiz. Essa também. Eu fiz essa corrida? Agora eu não lembro se eu passei essa corrida em primeiro. Deixa eu jogar ela só pra conferir. Mas eu acho que eu já passei. Importante é que o motor tá funcionando, né? O carro tá todo destruído. Olha a diferença agora. Agora sim, ó. Agora tá bonito. Vendo essa corrida aqui pra ver se eu já passei isso aqui, né? Vou jogar ela uma vez. Keep it up. Nossa vida! Medo, meu irmão. Bater naquele carro ali. Não concluí o desafio não, mas passei. Ou consegui, não sei se eu concluí o desafio. Tempo em primeiro, 30 segundos.
Ah, tá, entendi. Agora entendi. Eu tinha que ficar pelo menos 30 segundos em primeiro lugar. E ganhar, no caso. Esse aqui deve ser bom, hein? Já coloquei no meu carrinho. Deixa eu ver o que que eu posso fazer aqui. Acho que eu joguei essas corridas tudo. Já sei o que eu vou fazer. Eu vou dessa aqui, ó. Essa aqui eu não fiz. Acho que é nela que eu tô precisando ir. Pela mata aqui. Tem esse negócio no meio do nada. Nossa, esse carro não corre nada na terra. Tem 1 milímetro de terra e ele tá sofrendo. Nossa, olha onde que é o negócio. Subir essas montanhas tudo, eu acho, né? Ou é do outro lado. New players on the scene. Udo and La Catrina were both barely beaten in their own turf. Rumor speaks of two races. Are they working together? Who are these mysterious races? Your curator can only speculate. Aces. Sounds like our little crew's getting noticed. You know that means the house is gonna notice us too. Good. Yep, pra virar aqui. Tá pela! Meu Deus do céu! Tentar de novo. Aí, agora foi, pô. Não conseguiu na primeira vez, tenta outra vez. É que esse carrinho é muito levinho. É tomba fácil. Bomba facinho. Acho que essa corrida aqui é a última que tá faltando, hein? Ih, rapaz. You're here, good. Listen, the house is running convoys in the town and the next one's my Koenigsegg with some extra tech attached. You and your friends are gonna grab it back for me, okay? Why would we do that? One, you owe me. Two, I'll let your buddy Rab peek under that hood before you hand it over. Don't need a third reason. We're in. Yes. So, here's what you do. They're transporting the Koenigsegg across city limits in 2 hours. We intercept, then grab the cargo. It'll be part of a convoy. What are you thinking? Quick hit and run. Get me close to the truck and I'll take care of the rest. Rav, you turned that Mustang into a runner yet? Yep. Followed your specs, the plating's all in. It'll Não
E agora eu vou pegar outro carro, hein? Agora eu tô com outro carro. Tá aqui, ali que eu tinha que ir mesmo. I'm not sure what Rav did to the Mustang, but it feels tight and heavy. Like it's tensed up for a punch. All right, Ty, remember. The house will have enforcers protecting the convoy. We'll have to get rid of them first. Get me on the truck before it reaches the Ember Valley Tunnel, and we're in business. The aerial surveillance will be blind inside the tunnel. Perfect time for a hit and run. Tô levando alguém. Worst case scenario, we have Eu não entendi nada da história mesmo. That won't be necessary. Não teria visto a história. Porque no caso essa menina é a Jess. And plan D. And plan E. You got that right. Pegar uma reta que eu vou ver se esse carro corre de verdade. I'm not here for thrills, man. I'm here for the job. Yeah, we'll have fun. Ih, o meu é melhor. O meu é muito melhor. Seriously though. Carrinho velho aqui. Acho que esse aqui é o carro de drift, né? Esse aqui é o de drift. O meu carrinho é de... É... Mais pra velocidade. Tem outro que é pra estrada. Mais pra... Pra impacto e estrada. Esse aqui, acho, eu acho que é de drift, né? Que é específico pra drift. Deixa eu pegar um cafezinho aqui. Eu já volto. We're losing him. Oh no, we won't. O caminhão se distanciou demais. É claro, não estava aqui. Get me close to that truck before it hits the tunnel. Alcance um caminhão. Com certeza a polícia vai problematizar. Elimine os capangas da casa. Esses bunda mole aqui? Os caras não são bobo não, fi. Eu diminui a velocidade pra eu fechar eles, só que eles foram pro outro lado. Toma, vagabundo. Nossa vida, meu irmão. Esses postes parece porte de GTA, velho. Forte igual uma rocha, meu irmão. Um de novo. Esses caras é fácil de eliminar. É que eu fui pego de surpresa. Não, já tinha feito isso antes. Nossa vida. Vagabundo, ele tá usando. Ele tá usando o nitro justamente na hora que. That last car
justamente na hora que eu vou chegar perto, tá ligado? Oxe! Na pista. Ai, miserável, mano. O carro aparece do nada, velho. Sai fora, rapaz. Que é isso? Eu tô do lado do caminhão. Tubo do caminhão antes do túnel. Ah, tá. Tem que subir antes de entrar no túnel. Entendi. Porque eu não sei, né? Mas tá bom. É a missão. Mesmo que não faça sentido, a missão exige que você faça isso. Aprendi. Deixar ele distanciar um pouco. Caraca, o caminhão é motorista de rally, filho. Você é louco. Caraca, doido, que caminhão é esse? Tá doido, o caminhão fazendo as curvas. Se eu fizer essas curvas aí no Euro Truck, é uma só pra ele tombar. Eita, preula. Nossa vida. Alcance o caminhão. Mano, ele conseguiu fugir ainda. Vagabundo. Calma, vagabundo. Ih, tem que destruir os caras. Será que eles estão pra trás, né, velho? Tá, filha da mãe. Tem como acelerar? Esse cara tá aqui, velho. Tem como destruir ele aqui. Reinicia que é melhor. Toma, vagabundo. Eu vou continuar seguindo ele, não vou parar de seguir não. Pela pista, né? Senão não vou chegar não. Não vou perder ele muito. Ai, miserável. Abre a pista. Guys, I'm hearing a lot of cop chatter. We got
someone's attention. Then let's get this done fast. Caraca, ele passou dentro do carro. Beleza, você passou dentro do carro, caminhão. Você não tem física, não, é? Tá de rasque. Da vida, meu irmão. Jess, I've got a really bad idea. Mac? Ladder on the side. You can get up on his right. Ai. Meu Deus. É do outro lado. You gotta get closer. Nossa vida. Tá de drama. Mas esse motorista desse caminhão também. Eita, preula. Agora eu gostei, ó. Era pra roubar um carro. Caraca, esse carro corre muito, doido! 300 por hora sem nitro. Mano, tô até com medo de dirigir isso. Tá doido, cara? Que isso, é muito rápido. É muito rápido. Mano, é muito rápido. Caraca, doido. Sai, polícia. Vai, polícia! Vou soltar o nitro só pra... Só pra testar. Caraca, meu irmão! Quase 400 por hora. Top, doido. Mano, tá muito rápido, velho. Muito rápido. Meu Deus do céu. Tá preula, menor. Tinha que virar ali. Tá, cheguei. Caraca, esse carro é muito rápido. Cê é louco. Quase 400 por hora. 400 km por hora, 400. Você é doido. Um carrinho velho que desbloqueia. Por que não desbloqueia um carro bonito, da hora? Pelo amor de Deus, cara. Desbloqueia uns carrinhos da hora pra comprar. Esse carro feio, não. I'll find whoever did this. You can be sure of that. My investors are becoming anxious. I pulled you out of the barrio because I thought you could handle this. I can. I hope so. What's under that hood was worth more than your life. Oish. This better not be you, Morgan. Okay. Voltei ao meu carrinho. Dá até pena de... Dirigi meu carro agora, depois de ter dirigido aquele carro lá. Coitado. Brinca, meu carro vai ficar igual aquele lá, velho. Aqui é garagem. Vamos pra missão. Viagem rápida. É, eu quero fazer viagem rápida agora. Essa aqui... Tem outra aqui também. 196. Ah, é, meu nível tá alto, né?
Tem como fazer? Como que faz a viagem rápida? Vou ficar andando essas pistas tudo aí só pra chegar lá. Eu nem li o bagulho. Amber says he got the car. Good. He better have a hell of a team if he hopes to make sense of that tech. Couldn't crack it yourself. No. The ECU is coming. 6 km. Mano, por que esse negócio tem que ser tão longe assim, velho? Tá doido? Vou pegar a pista aqui. Uma volta, então. Chega a 300, não. Ainda não. Mas vai chegar. Só chegar os upgrades certo. Só chegar os upgrades certo. Ele consegue chegar a 300, tranquilo. Lá, hein? Fazer só essa corrida aqui, eu vou finalizar a live por agora. Por hoje é meia-noite já. Não consegui fazer live mais cedo. Mas é isso. Can own the city's drift and drag races. Their ship lock for drift and riot club for drag. Beat their bosses, get one step closer to entering the. Não era a corrida isso? Right, guys, time to tackle... Ah, liberou novas missões. Pode crer. How about you, Mac? I'll buy and set up my own drift ride. Thanks. Time to throw some skids again. Drift. Eu tenho um carro de. He does? Eu tenho um carro de drift. 150. Isso aqui não é de drift.
you be when the revolution comes? We are the last stand against corporate tyranny. We are the drifting. Good news, recruit. You've been accepted to a shift lock test. Tem conversinha. Manter mesmo drift por 200 metros. Será que eu consigo? Vou tentar, hein? Let's crush these animals. Carro aqui não é o melhor que tem não pra drift não. Fazer um pouquinho antes, hein? Pisar no freio um pouquinho depois. Not my best work. Vamos de novo. Thank you.
baby. É isso. Vou finalizar aqui por hoje aqui. Agradeço a todo mundo aí que apareceu na live aí, que curtiu aí. Tamo junto. Amanhã eu tô de volta aí, Deus quiser. Beleza? Valeu, é nóis.